E aí galera, tudo bem? Eu sou o professor Alisson Barros e a partir de agora vocês vão acompanhar comigo o estudo aprofundado da legislação da EBSER. Eu tomei o cuidado de trazer informações atualizadas e dicas baseadas nas questões de 2015 e 2016. Nós conseguimos perceber que houve uma grande mudança. Lá pelas questões de 2014, em 2015 e principalmente em 2016 acerca da dificuldade e das informações que devem ser guardadas pelos candidatos para resolver qualquer questão. Resolvi 395 questões sobre legislação da IBSER e daqui a algumas semanas isso vai virar, claro, um livro bastante avançado. Enquanto esse livro não chega, eu quero que vocês acompanhem comigo o estudo bastante sistematizado e didático dessas três legislações que nós vamos ver. Em seguida, espero que você esteja com seu PDF aberto, de preferência impresso, para fazer algumas anotações que eu vou falar aqui durante a nossa aula, durante os nossos vídeos. Lembre-se que em caso de dúvida, você deve entrar em contato comigo diretamente pelo nosso fórum de questões. Coloca lá a sua dúvida, eu respondo e quero que você gabarite. Apenas para deixar bem claro, quem já conhece a legislação da Ebser, quem já resolveu algumas provas, mas não se deu conta dessa mudança, tem uma grande chance de não gabaritar a prova. Temos questões, nível fácil, nível médio e algumas, principalmente agora em 2016, em um nível um pouquinho mais complicado um nível bem mais difícil. A OCP, IBFC e, e DECAN fez isso e a ADES também, todas elas alopraram. Estou falando só de mudanças de palavras, estou falando também de mudanças de sentido, composição então dos órgãos. Da IBSER, órgão estatutário, será que a auditoria faz parte da IBSER? É um órgão estatutário da IBSER? Qual que é o contexto em que a IBSER é, foi constituída? Qual que é o seu objetivo? Para que, que ela serve? Tudo isso nós vamos estudar. E claro, além de esperar que você goste dessa nossa metodologia aqui, dessa nossa nova forma de trabalhar, eu quero que você me represente muito bem na sua prova e gabarite legislação da IBSER. Garanto a você, terminando esse curso, Dificilmente nós vamos encontrar alguma questão que consiga de fato derrubar. Temos muitos esquemas no nosso PDF, muitas tabelas, muitas informações ao final da aula com dicas de como isso tem sido cobrado em concurso e também nós temos um didatismo aqui que eu tenho certeza absoluta que você vai se apaixonar. Então vamos lá. O que é a EBSER? Ora, que melhor maneira nós teremos de apresentar a definição da EBSER, se não pelo próprio site da EBSER. Lá no site da EBSER nós encontramos a seguinte definição. A EBSER é responsável pela gestão com 37 hospitais universitários federais em que suas respectivas universidades optaram por assinar contrato com a estatal. Daí nós já temos a primeira grande informação. A EBSER não vai fazer essa administração sozinha, de forma isolada, e vai fazer com os hospitais universitários federais que assinaram. Algum contrato. Vamos falar daqui a pouco sobre que espécie de contrato é esse. A partir da manifestação da universidade pela contratação é iniciado o processo de caracterização do hospital, com o dimensionamento dos serviços e a necessidade de contratação de pessoal para a posterior realização do concurso público. Após a assinatura do contrato entre a Universidade Federal e a IBSER, é finalizado o trabalho de dimensionamento do quadro de pessoal. E o plano de reestruturação da unidade. Como vocês já conseguem perceber, preliminarmente, claro, a IBSER vai ter esse papel de praticamente uniformizar as práticas dentro dos hospitais universitários. Lembrando que esses hospitais universitários são de propriedade das universidades. Cabe à IBSER, uma empresa pública, consolidar essa gestão de recursos humanos com uma dupla finalidade, que nós vamos ver daqui a pouquinho. Apenas a título de curiosidade, nós temos esse mapa apresentado dentro do site da IBSER. Para que vocês entendam, a IBSER vai e assina um contrato com esse hospital universitário. O hospital universitário, que antes era administrado totalmente pela universidade, passa a ser administrado pela IBSER. Não são todos os hospitais universitários do Brasil que assinaram um contrato com a IBSER. Por enquanto, faltam poucos, faltam muito poucos. Aqui nós temos o um mapa das instituições federais de ensino superior. O site da EBSER, além de apresentar quais foram os hospitais universitários que assinaram esse tipo de contrato, também fala um pouco da história da própria EBSER. E sobre isso nós temos que destacar alguns pontos de extrema atenção de qualquer candidato. Olha só, um pouco da história da EBSER.